Fala galera, aqui é o Lucas e você está assistindo o meu canal de games. Tudo bem com vocês, pessoal? E estamos aqui para mais um vídeo, dessa vez o trailer de anúncio oficial do Resident Evil 3 Remake, que já chega no dia 3 de abril de 2020, pessoal. E é, Resident Evil 3 é a campanha do Project Resistance. Lembram? Eu acertei, fui acusado de clickbaiteiro, ó. Sem ressentimentos, hein? Beleza? Vamos lá. Ó, seguinte, eu quero assistir com vocês o trailer e depois eu vou passar ele na íntegra, em português PTBR, beleza? Vamos lá que eu tô nervoso. Eu já vi o trailer, lógico, mas vi uma vez só, não aguentei. E vou ver aqui a segunda vez reagindo com vocês e depois vocês vão assistir sem os meus comentários pertinentes. Vamos lá, galera. Caracas, demais, mano. Classificação 16 anos. Começou. 8:10. Será que a gente vai ter alguma coisa com o tempo, horário? 9:03. Imagens do Resident Evil 2, por exemplo, tudo que aconteceu 24 horas antes do Resident Evil 3. Leon. de setembro. Raccoon City. September 28. Cara, essa parte que me ficou um pouco confuso, ó. Não pareceu o Mr. X? Sério, vou fazer a análise do trailer, tá tudo muito fresco, é tudo muito na emoção agora, hein, galera. A gente percebe que é uma cutscene, uma CG. Só que essa parte parece muito um gameplay a la Resident Evil 7 em primeira pessoa, se liga. Será que a Capcom vai insistir nisso aí? Claramente um Mr. X. Ai, que linda, cara. Tava de calça, né? Não tava de mini saia, não, né? Nossa, que mulher. What the hell? How could this many people be infected? This city is completely cut off, isolated. Don't look at me like that. I'm not an infected. But right now it's got a hard on for the only two stars left in town. They don't need a bleeding heart like you getting in the way. Carlos, os personagens da campanha do Resident Evil 3. Gets worse every night. They don't want the world to know what they've done. Oh, my head. What's wrong with Umbrella? Get in! I can't stop them all. Que massa o gameplay em terceira pessoa, assim como no Resident Evil 2. Cara, que massa. Essa parte dela se transformando em zumbi foi demais. Resident Evil 3, o logo igual ao logo do Resident Evil 2. Ai, meu Deus. Oh, my God. Ai, 3 de abril de 2020, galera. Caracas. Resident Evil, tomara que não atrase, hein, mano. PlayStation 4, Xbox One, PC. Resident Evil 3 também inclui Resident Evil Resistance. Eu falei pra vocês, cara. Bom, galera, então foi anunciado aí o Resident Evil 3 Remake oficialmente hoje, depois daquelas imagens que vazaram, né, na PSN Japão, a imagem da capa, do Carlos, da Jill, do Nemesis. Hoje é dia 10 de dezembro de 2019, a gente recebeu mais uma edição do State of Play, que é o evento da Sony, onde eles mostram os próximos lançamentos da empresa para PlayStation 4, e eles anunciaram nesse evento Resident Evil 3 Remake. Antes a gente tava meio que um burburinho, né? Parece que estava meio na cara que eles iriam anunciar o Resident Evil 3, passar um trailer aí para a gente nesse evento, e foi o que aconteceu. E o jogo chega como parte, na verdade, a campanha do Project Resistance, né? Os dois jogos estarão
juntos, Resident Evil 3 e Resident Evil Project Resistance. Eles chegam no dia 3 de abril de 2020, tá muito perto, mano. Ó, a gente viu aí a Jill, a gente viu aí alguns personagens, a maioria dos personagens do Resident Evil 3, e agora o que eu vou fazer? Vou passar o trailer mais uma vez para vocês na íntegra, até peço desculpas, eu tô reagindo aqui, né, então às vezes eu falei por cima de algumas vozes, de alguém falando, agora eu vou deixar na íntegra para vocês sem os meus comentários, beleza? Vou assistir com calma, agora começa, né, aquela energia, aquele hype, e aí eu trago uma análise detalhada desse trailer para vocês, tá bom, pessoal? Vamos curtir de novo. Classificação 16 anos. I've never seen anything like it. I haven't been able to sleep this week. And a big washing hole in the city. You gotta stay strong. Don't give in to fear out there, right? How did this happen? Right, calm down, buddy. Calm down. Send reinforcements. No! Wait! Hurry up! Get off! Get off! Help me! People be infected. This city is completely cut off, isolated. Don't look at me like that, all right? I'm not an infected. But right now it's got a hard on for the only two stars left in town. They don't need a bleeding heart like you getting in the way. Star's office has to be in this direction. It gets worse every night. They don't want the world to know what they've done. What's wrong with Umbrella? Get in! I can't stop them all! You gotta get out of there! You guys are the ones who caused all of this! No, wait! Oh, come on. Ah! We've gotta be dreaming. Commitment, honesty, integrity, these are the core values that create the foundation for Umbrella Corp. Bom, pessoal, emocionante, como eu falei pra vocês, obrigado a todo mundo que ficou até agora no vídeo, todo mundo que assistiu aí novamente, não tem como não assistir de novo quem é fã de Resident Evil, né? Então é isso, vou preparar a análise do trailer pra vocês, vou procurar tudo que a gente tem de informação até agora sobre o jogo e trago em um próximo vídeo. Fiquem ligados na nossa playlist de Resident Evil 3 Remake, que vai estar logo aqui abaixo. Beleza, pessoal? Vou ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se você gostou, não esqueça de deixar o joinha. Se ainda não está inscrito no canal, inscreva-se para muito mais sobre Resident Evil 3 e outras coisas interessantes sobre o mundo dos games em geral. Obrigado por assistir, galera. Eu vou ficando por aqui. Tchau, tchau.